Dá um legal aí, bem. Assim, ó. Devagar pra não cair, bem. Ó o buraco, ó o buraco. Cuidado, vai. Rumo a acender fogueira na praia. Bora. Ô, devagar, devagar. Ó, presta atenção. Ai, vai cair. Aqui em cima. Dá um joinha. Cadê? Aqui, ó. Pode seguir agora não. Tem que deixar pegar fogo. Olha que massa. A fogueira do B. Uhul! Hoje, Bota dentro, bota dentro. hoje eu fiz essa fogueira. Olha. Vai, B. Fala aí como você fez a fogueira. Como foi que você fez? Eu cavei um buraco com uma pá. Depois Isso. coloquei gravetos. Isso. Aí depois coloquei um Gravetos copo. pequenininhos, um copo pequenininho. com papel e óleo. Depois acendeu. Olha como ficou massa. Dá o joinha. Bota mais graveto. Pra galera ver. Isso. Bota mais os pequenininhos assim, ó. Lenha, né? Muita lenha. Bota em pé assim, ó. Tem que botar em cima assim. Agora venha pra esse lado aqui pra não a fumaça. E aí, como é que faz? Falando legal. Gostou? E aí, gostou? Mas dá pra fazer. Vai, Bey, como é que corta? Assim. Eita, bicho forte. Bota aí. Vai. Isso. Sai daí, sai daí. Tá bom, vem pra cá. Corta outro. Esse fininho aí. Corta esse, corta esse. Eu não vou cortar, deixa Aqui, ó, esse aqui dá pra cortar. eu jogar esse. Se colocar tudo, vai acabar a lenha. Ali tem. Ó, corta esse. Corta esse. Ao contrário, ao contrário, ao contrário, ao contrário, senão vai machucar. Não, assim não. Isso. Essa é mais difícil. Nossa, vai não. Assim, ó. Segura aqui pra cortar. Me filma aqui. Aqui, ó. Olha que pega no fogo. Mostra aqui a fogueira. Eu não fui ver aí. Top. Faz legal. Legal. Uhul. Pegando mais lenha, porque a nossa lenha que a gente trouxe acabou. Cadê? Pegou o que aí? Casco de coco e um pauzinho. Bota lá, devagar. Ó, pra não se queimar, cuidado. Joga de longe. Isso, vamos mais, vamos mais. Tem que ser mais rápido. Devagar, devagar. Bota mais. Vamos procurar pegar muitos, porque aí já leva de uma vez. Aqui, ó. Casquinha de coco, ó. Aqui. Aqui, ó. Casquinha de coco. Ah, não, não, não. Deixa. Ali, mais pauzinho, varetazinho. Coloca dentro. Serve também. Deixa o carrinho no lugar e vai lá buscar. Ali um grandão. Ah, não, não. Olha o cocô, olha o cocô. Aqui pra cá, olha o cocô. Pode ser, pegue esse. Tem espinho.
4 horas. Olha o fogo que tá a massa. É, mas já Vai tá... bem, coloca aí, ó. Aqui, ó. Joga, joga. Isso. Eita, vai apagar, né? Vai não. E aí, como foi que você fez? Qual foi a sua experiência? Conta. Cavar um buraco, olha o papel higiênico. Isso. Aí joga... Vários gravetos. Quem mais? Aqui, ó. Gravetos. Pegamos os gravetos na praia. É, mas até que os outros foi não. Isso. Tá gostando da experiência? De 0 a 10. Zero a um. Qual a nota que você dá de 0 a 10? Acho que deu 10? Por quê? Acho que deu 6. Só? Por que você não gostou? Porque 6 é a minha idade. Não, mas assim, 0 a 10 é a nota que você dá. 0 é muito ruim e 10 é muito bom. E aí, você dá quanto a nota? Acho que deu meio zero, sabe por quê? Rapaz, Porque o buraco que a gente cavou, ele ressurgiu. na próxima a gente tem que cavar maior então. Tem que cavar mais fundo, né?